Qual foi o primeiro clube que você jogou? É... Juventus do Acre. Quantos clubes você jogou na carreira? Ixi, uns... 7. Qual o ano de fundação do Palmeiras? 1914. Quantas Conmebol Libertadores tem o Palmeiras? 2. Quem é o maior artilheiro do Palmeiras na Libertadores? É Bahia. Qual o seu local de nascimento? Posso voltar, Alex, ao anterior Alex. Qual o seu local de nascimento? Rio Branco, Acre. Uma música para o vento do jogo? Deus é bom. Qual foi o título, o ano do primeiro título do Palmeiras na Libertadores? 99. Qual o seu maior ídolo no futebol? Marcos. Quem é o atual camisa 10 de Palmeiras? Luiz Adriano. Seu prato favorito? Arroz, feijão e ovo. Quem foi o técnico do título do Palmeiras na primeira Libertadores? Felipão. Qual foi o adversário do Palmeiras nas oitavas de final deste ano? Católica. O nome completo do Palmeiras? Sociedade Esportiva Palmeiras. O nome do seu colega de grupo mais próximo? Gomes. Qual o nome da cidade do título da Libertadores do Palmeiras de 99? São Paulo. Qual o nome da cidade do título dos Libertadores do Palmeiras de 2020? Rio de Janeiro. Qual o nome do estádio da final deste ano? Centenário. Uma cidade favorita? Rio Branco, Acre. O melhor presente para se ganhar? Libertadores. Um estádio favorito? Allianz Parque. Qual o nome do técnico do segundo título da Libertadores do Palmeiras? Abel Braga. O adversário mais duro na Libertadores? Atlético Mineiro. Qual o dia da final deste ano? 27. Acabou as perguntas ou acabou o tempo? Não, acabou o tempo. Tem mais uma, tem que ver. E essa era fácil aí do dia final. Uai, seu app de vídeos curtos.